salve galerinha, Sensei Paulo de novo, Projeto Mundo Novo Paraíso. Vim aqui para passar mais uma dicasinha de fortalecimento para vocês. Como vocês sabem, estamos todos em casa, não dá para treinar. Então o que a gente vai precisar para o treino de fortalecimento hoje? Eu estou usando aqui um pacote de arroz de 5 kg, mas vocês podem treinar com o peso que vocês têm em casa. Lembrando que cada um tem uma carga diferente, né? Cada um começa de uma forma diferente e vai gradativamente. Eu vou precisar de um saco de arroz e da parte de baixo do nosso judogi. Ou seja, eu vou usar a nossa zubon, a calça. O que eu vou fazer, pessoal? Pega lá a calça, né? Abre a calça, coloca o nosso peso dentro e puxa toda a cordinha aqui. Vocês podem passar aqui, ó, para dar uma um controle maior. Um nozinho simples de cadarço, bem firme e sem muito segredo, pessoal. Aqui, ó, nós vamos começar com esse exercício. Pega na barra da calça, bem lá embaixo, ó, levanta e faz esse movimento. Depois, nós vamos fazer trocando a pegada aqui, ó. Pega pela lateral de fora da calça, mesma coisa. Cotovelo apoiado no tronco aqui, faz a pegada, faz esse movimento. Esse movimento, a gente pode fazer ele mais, dividir ele em etapas, né? O pessoal fala do famoso 21, dos professores de educação física, né? O pessoal da maromba lá, que é o que, ó, eu vou fazer aqui, ó, 7 movimentos. Então eu vou fazer, ó, 7 até o meio. Depois eu vou fazer 7 do meio para cima. E na sequência eu vou fazer 7 completo. Embaixo, sobe. Embaixo, sobe. Só que sem o intervalo. Tá ok? 21. E aqui, ó, mais umzinho. Dá para juntar as duas barras, né? Por isso que eu falei, vai de acordo com a sua capacidade, não exige muito de você no início. Pega um peso, uma mão só, puxa, estoura a pegada, bem lateral. Com um lado, com o outro. Lembrando que no judô nós precisamos treinar tanto a nossa destreza com os movimentos do lado direito e fortalecer também a nossa destreza com os movimentos do nosso lado esquerdo, né? Como eu sempre falo, sinistro. Tá bom, pessoal?